E a Polícia Rodoviária Federal apreendeu 46 quilos de maconha em um ônibus na BR-116, próximo ao município de Encruzilhada, no sudoeste baiano. Essa droga estava dentro de 4 sacolas em um ônibus que ia de São Paulo para Aracatu, no interior da Bahia. Esse é um dos acusados de estar com a droga. O material estava com uma adolescente de 17 anos e com esse rapaz que a gente viu nas imagens, Diogo da Silva Rosa, que é um adolescente também, minha gente, 18 anos apenas. O material foi levado para a delegacia de Cândido Salles, município ali também na região sudoeste. Segundo a polícia, esses dois adolescentes têm ligação com o tráfico de drogas na região. Eles negam. Diogo diz que só estava carregando as sacolas para ajudar a garota. Essa moça afirma que transportou a droga a pedido de traficantes, mas que se tratava de um favor, que não ia receber nada em troca. Olha aí o que é que recebeu. Apreensão. Detida. Olha aí. 46 quilos de maconha. Vamos ouvir o que disseram os suspeitos. Nunca. Nunca tive envolvimento com o tráfico. E você conheceu ela como? Na rodoviária Tietê. Aí chegou lá, ela pediu pra mim ajudar ela, que ela tava com os pesos, né? Eu tava na fila, acabei de despedir do meu filho. Ela tava lá na fila, falou que eram os alimentos, que as bolsas estavam pesadas, eu só ajudei. Porque o limite lá de peso são 30 quilos, né? E ela falou que tava com mais do que isso, então eu só ajudei a carregar. Primeira vez que eu faço isso. E por que você fez isso? Ah, porque eu vim... Eu já ia passar umas férias aqui, que eu tenho familiares aqui. E aí eu vim já, eu trouxe, que pediram. Tá, mas quanto é que você recebeu pra poder fazer isso? Nada. Ah, por que, menina, foi se meter nisso? Fazer favor pra traficante, onde já se viu? Ó você que é adolescente aí, tá vendo? Tá vendo o que acontece? E esse outro rapaz, Diogo, se a história que ele tá contando é verdade, que roubado, vai ajudar uma pessoa. Acabou preso aí, 46 quilos de droga, é muita coisa, minha gente. Vamos ouvir o que a polícia falou sobre qual seria o destino dessa droga. Essa droga seria destinada a Cândido Salles para traficantes do local. O maior disse que em São Paulo ele ia passando, essa moça chamou ele para trazer 2 sacolas devido estar muito pesada. Ficou estranho porque como que ele vem de São Paulo sem a roupa, sem nenhuma mochila, nenhuma roupa direcionando a Bahia, só para poder fazer esse favor para essa menor. Nas investigações aqui descobrimos que ele é envolvido com ela no tráfico de droga. Sabemos que a menor é daqui de Encruzilhada, só que ela já tem essa rotina de trazer droga para as cidades vizinhas aqui. E ele é de lá? Ele diz que é de São Paulo. A menor foi autuada, foi feito um BOC contra a menor, e o maior foi autuado em flagrante, que poderá responder de 5 a 15 anos se for condenado.